E aí pessoal, beleza? Eu tô trazendo pra vocês uma gameplay de Red Dead Revolver multiplayer. Vou escolher aqui um personagem. Vamos ver. Ah, não. Pois. Essa. Pronto. Carregando. Quando voltei. Cadê? Vem. Chega. Escolher outro. Aqui embaixo. Já volto. Vou começar aqui. Vamos ver se eu mando bem nessa. Deus, cara. Uai. Ah, que burrice. Meu Deus. Ah. Cadê? Toma. Escopeta. Mas prefiro minha pistola. Vem cá, cadê? Uai, cadê?
isso assim. Já volto até chegar. Até volta pra... Quando chegar a próxima partida eu volto. Tô aqui de volta. Próxima partida agora. Peguei. Vem. Cadê? Cadê os homens? Vem. Mais faquinha, vai. Pula lá. Cadê os caras? Aí. Tô na faquinha. Cadê mais? Uai. Sumiu? Ah. Cadê? Tá lá em cima. Vou lá então. Ué. Ai, sai! Ganhei. De novo. Quando começar a próxima partida. Vai começar a próxima partida agora. Vamos lá, vamos lá. Uai, onde comecei? Sai. Ah, agora sim. Vem. Cadê? Vem. Vocês é ruim, nossa. Nossa. Morri. Ganhei de novo, mas que easy. Deixa eu ver o tempo. Então é isso. Obrigado que assistiu. Um grande abraço. Fiquem bem.